Alguém já ouviu o ronco de Bugatti? Vocês vão escutar agora. Agora! Mostra isso aqui. EB110, né? Nossa. Vamos lá, Ricardinho, pra quem não sabe, Manda. o que significa Bugatti no meio Bugatti automobilístico? é uma marca já de muita história das Tradição. corridas, tradição de corridas. Então eles faziam carros de corrida e começaram ali a desenvolver carros de rua, mas ainda com esse pedigree de corrida, e eles foram ali realmente precursores de diversas tecnologias, inclusive o uso de múltiplos turbos, tá? Hoje a gente vê ali a motorização talvez mais conhecida da Bugatti é o W16, que começou no Veyron, tá? Com 4 turbinas, mas esse camarada aqui na época já tinha cilindro, turbina, 110 ali. É que é muito raro. Dá pra ver aqui o motor. Ó, você precisa ver o carro funcionando e performando. Cara. Isso é pra trazer... Você escuta tudo do motor por essas entradas. Vai lá que eu... Vá se aproximando. Esse aí, ele tem aquela mesma chavinha do... Peraí, vamos ver se ele entra. Entendeu? Tá no neutro? Bora. É um espetáculo a parte, velho. Nossa senhora. Que isso, cara? Olha as borboletas, Ricardinho. Julião, fibra de carbono, uma turbina, 2 turbinas, 3 turbinas, 4 turbinas. Nessa tubulação aqui de carbono, junta as 2 turbinas desse lado. Acelerador mecânico aqui, ó. São 2 motores 6 cilindros.